Saudações, queridos e queridas! Está no ar mais um Rinomaru J-League com todas as novidades e informações do melhor campeonato de clubes da Ásia. Aqui você ouvinte ficará por dentro de tudo o que rola no campeonato japonês. Galerinha, resumão completaço da J1, J2 e também sobre a J3. Bom, como sempre, você está na companhia dele, as falas, o barbo de alegria da apresentação. Comentários dele, o mito, Mr. Thiago Henrique Cruz, que ainda não derreteu com esse calor, seria possível? Tá calor demais, cara. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos os nossos queridos ouvintes. Pois é, cara, você andou até reclamando bastante pra mim sobre o calor, tá quente demais. E assim, né, talvez a gente nunca tenha esperado tanto por uma chuvinha pra dar uma diminuída, né? Vamos ver agora no mês 10 aí se dá uma aliviada, porque realmente tá muito quente e com certeza aí todo mundo tá nos ouvindo, já deve ter passado um dia ou outro, né, sofrendo com o calor, independentemente qual é a parte do mundo do Brasil que vocês estão nos ouvindo. Como diria o nosso amigo Yoga, meu Deus, calor. Que calor! É isso mesmo. Bom, galerinha, a J-League, rapaz, tá pegando fogo. Lembrando que faltam apenas aí 7 rodadas pro final. É isso? 27, 28, 29, 30, 32. Isso mesmo. Faltam só 7 rodadas pro fim do campeonato. Parte de cima tá apertadíssima. É, a famosa gordurinha, né, que o Tokyo tinha. Não é mais gordura. Fez dieta, né? Emagreceu. Tá perdendo moral. Júbilo Iwata já tá praticamente morto, respira por aparelhos. Vamos ver se... Claro, tem uma pequena sobrevida, porque os outros estão muito ruins também na parte de baixo da tabela. Mas as chances aí de um triunfo são pequenas. Só um milagre pode ser feito, como o Rei Sol fez aquela vez, em 2014. Que ganhou 7 partidas seguidas e conseguiu uma vaguinha na CL, né? Tava no meio da tabela. Conseguiu uma vaguinha, mas esses milagres geralmente ocorrem na J-League. Bom, antes de nós falarmos aí da 27ª rodada, vou passar uns resultadinhos aí da 26ª que foram bem legais. É, o Urawa perdeu em casa pro Cereço de 2-1, o Shimizu ganhou de 3-2 no Nagoya, o Sapporo vacilou, perdeu em casa pro Sendai de 3-1, 8-2 Belmari 1, Kobe 2 Matsumoto 1, Gamba 1 Sagan 0, Marinos 3, Hiroshima 0, Frontale 2, Júbilo 0 e o Kashima ganhou do Tóquio em casa. Olha, resultado importantíssimo, 2-0, Thiagão. Pois é, rodada 26, muito importante, principalmente pelo jogo entre os dois primeiros colocados, né, Kashima e FC Tóquio. Bom jogo do Kashima, jogou bem. A gente vai poder até falar um pouquinho mais nessa rodada aqui. O time do Kashima deu uma pequena vacilada nessa rodada, poderia até se tornar líder, né, da rodada, do campeonato agora na 27ª rodada, não aconteceu. Até ficou, mas deu toque, recuperou a liderança do episódio. Exato, né, mas assim, foram uma rodada ruins para os líderes na rodada 27, né, mas na rodada 26, né, o time do FC Tóquio estava até jogando teoricamente por um empate. A gente começa a perceber que a equipe do FC Tóquio já não está jogando com tanta facilidade como estava no começo do campeonato. Isso é muito comum, principalmente na J-League, né? Normalmente os líderes que começam o campeonato com muita facilidade tendem a perder um pouco de rendimento no final do campeonato, até porque, né, já não é uma novidade, né, como o time do FC Tóquio vem jogando, mas ainda assim ele está um degrau acima de muitas equipes nesse momento que correm por fora do título. E esse jogo do Kashima foi muito importante, né? Outro jogo bem interessante foi a vitória do Eita versus o Shinobu Mari, né? 2-1, 3-0 do Mari em cima do San Felix de Hiroshima, um bom jogo. O Sapporo perdendo pro time do Sendai, o Sendai tendo um padrão de jogo bem interessante nesse final da J-League 2019. Se tivesse até jogado com esse padrão um pouco mais durante o começo da competição, talvez o time do Sendai poderia até, né, ter um sonho um pouquinho maior nessa temporada, mas vai acabar ficando meio da tabela. O Shimizu venceu em um jogo bem maluco, né, que é o time do Nagoya Grampus. As duas equipes sem muito, né, o que sonhar na temporada, mas é um jogo bem interessante, né. E o Cereço, né, que está colocando aí várias rodadas seguidas vencendo os bons adversários, né, até uma boa arrancada.
acabou vencendo o time do Real Reds, né, jogando lá no Saitama, né, é bom lembrar também que a equipe do Cerezo, que vem ganhando nas últimas rodadas, pelo menos as últimas 3, 4 rodadas, vem embalando apenas vitórias consecutivas, né, e também é um dos assuntos, o Cerezo é um dos assuntos desse Renomaru número 201. Elias, só avisando a galera que, para você que está nos ouvindo, independente aonde é, você pode estar ouvindo o Renomaru tanto pelo YouTube quanto pelo Spotify, pelo iTunes, pelo Google Podcast, Podcasters, pelo Addict Podcast, Rádio Public, Deezer, entre outros agregadores de podcast. Maravilha, Mr. Thiago Henrique Cruz. Falando agora da 27ª rodada, vamos começar logo pela sapatada que o Belmari levou do Chimes, né? 6-0 em casa. E levou o gol de tudo que é tipo, né? De tabelinha. O famoso virou passeio, né, Tiagão? Lá vem eles de novo, virou passeio. Levou gol de tabelinha, levou gol de desvio de escanteio, levou gol de cabeça, levou gol de bica. Olha, foi terrível, né? Nessa partida, dois jogadores anotaram um double, né? O Elcinho fez 2. O Nishizawa fez 2, o Kawa e o Douglas completaram. Lembrando que essa vitória aí te apaga um pouco a mancha negativa que o Shimizu está tendo na competição, porque rodadas atrás levou de 8 em casa, né? Sim. Da equipe do Consadole Sapporo, e pelo menos agora fora de casa conseguiu fazer 6, né? Com essa derrota, o Belmari continua perigando ali em 15º, são só 31 pontinhos. Lembrando que a primeira equipe do playoff ainda é o Sagan com 28, né? Então são só 3 pontos de diferença. E o Shimizu respira mais aliviado agora, tá no meio da tabela, tá ali na posição de número 10, né? Décimo colocado, com 35, relativamente bem afastado da ZR, né? Pois é, quando acontecem esses resultados, né, Elias, eu não sei se você concorda comigo, mas normalmente não tem nem muito o que avaliar do jogo, né? A equipe do Shonan, a gente sabe das suas qualidades, a gente sabe também das suas limitações, né? Existe uma lista, né? Se a gente for pegar todos os times que disputam a primeira divisão, principalmente em 2019, é bem latente, assim, né? E é bem na cara as limitações que alguns times têm, né? Então, a equipe do Shonan até que recentemente venceu, né, a equipe do Marinos na final da Copa do ano passado, e é uma equipe que conseguiu, pelo menos nesses últimos anos, parar de cair com tanta frequência para a segunda divisão. Então, aos poucos, a equipe do Shonan vai, digamos que, se acostumando a fazer parte novamente da elite do futebol japonês, né? Lembrando que o Shonan é uma das equipes que começou a J-League e tudo mais, depois acabou tendo alguns anos de instabilidade e tudo mais, mas mesmo assim a equipe do Shonan ainda é uma equipe que está na prateleira de baixo do futebol japonês, né? A equipe do Shimizu, que sinceramente é uma das equipes mais difíceis de entender, né? Não só nessa temporada, mas desde de algumas temporadas, que a equipe do Shimizu ela não consegue ter boas temporadas, né? Tem alguns demais, assim, e tem contratações também que não faz muito sentido, né? Tem alguns jogadores realmente bons, como Douglas, Kawhi, né, Kaneko, a gente pode citar alguns, né, o zagueiro Wang, o sul-coreano, né, Matsubara, tem jogadores bem interessantes, outros brasileiros que lá hoje estão, como o próprio Elcinho, que fez uma grande parte da sua carreira jogando pelo Frontale, Renato, entre outros. Mas, o Shon Taisei, né, senão o Elias me mata. Mas a equipe do Shimizu dificilmente consegue montar uma equipe que possa pelo menos pensar em lutar por uma final de Copa do Imperador, ou pelo menos chegar na Levine Cup um pouco mais longe. Então, assim, é uma equipe que, sinceramente, é difícil o torcedor esperar títulos, né? E essa temporada, mais uma vez, a equipe do Chimes em vários momentos passou vergonha. Eu tava dando uma olhadinha aqui em todas as rodadas, né, que a gente teve desde o começo do ano, e comecei a separar, Elias, quais foram os resultados mais, as maiores goleadas que a gente teve nessa temporada 2019, né? Por incrível que pareça, até esse momento, né, até a rodada 27, a gente teve vários jogos que tiveram, assim, uma diferença de gol quase que absurda, né, cara? Vou só falar rapidamente aqui, e aí você pode até comentar ou relembrar, né, caso você não lembre de algum, né? Na primeira rodada do campeonato, a gente teve aquele Nagoya 4, Sagan 0,
né? Na rodada 3, o Sapporo fez 5-2 no Shimizu, né? Então o Shimizu vai aparecer várias vezes nessa lista. Na quinta rodada, o Nagoya fez 4-0 no Sapporo. Na rodada 11, o Frontale fez 4-0 no próprio Shimizu. Ó, o Shimizu mais uma vez tomando uma sapatada aí. Aí, na rodada 12, o Marinos fez 4-0 no Vissel Kobe e o Kashima fez 5-0 no Matsumoto. Na rodada 13, né, a rodada mais maluca de todos, a gente teve 4-0 do Hiroshima em cima do Urawa, teve Marinos 4, Júbilo 0, teve Vissel Kobe 4, Shonan 1. Na rodada 20, o Sapporo fez 5-2 no Shonan Belmari, o Shonan mais ou menos aparecendo aí. Na rodada 23, né, como o Elias já lembrou antes, né, Sapporo 8, Shimizu 0. E na rodada 24, a gente teve Marino 5, Nagoya 1. E agora, na rodada 27, mais uma goleada, agora o Shimizu fazendo, né, o Shimizu que tomou duas goleadas nessa temporada, fazendo 6-0 em cima do Shonan. Então, a temporada 19... várias partidas com assim, placares muito elásticos, né? Mas o mais engraçado, Elias, é que tirando talvez ali de todos esses times, né? Tirando ali o Kashima que tá lutando pelo título, o Marinos que tá jogando por fora, o Frontale que tá jogando muito por fora nesse momento do campeonato, e que mais? Então o Kashima e o Ural Reds que tá na final. Tá na semifinal, mas quase na final da CL. Os outros times que fizeram grandes goleadas ou tomaram grandes goleadas são equipes que não estão figurando em nada de importante nesse momento do campeonato, né? Então, temporada 2019 aí, com várias goleadas, mas sinceramente, alguma delas são de times que não tem elenco para fazer isso, não tem elenco para estar lutando por título, né? E o time do Shimizu é uma delas. O engraçado é que as equipes que estão na zona do rebaixamento nesse momento, né, o Sagan, o Matsumoto e o Júbilo não tomaram muitas goleadas, né, principalmente o Júbilo, ele perde os seus jogos, mas ele perde de pouco, né, engraçado, apesar de ser o Lanterna, ter a pior campanha de tudo, o time não leva goleadas muito elásticas, assim, aquela famosa lavada, né, que os Lanterninhas sempre tomam, né, no campeonato, um fato, uma curiosidade. Pois é, e a equipe do Júbilo, que tem uma defesa muito ruim, poderia até tomar uma goleada outra. É claro que eu apenas selecionei os resultados que teve, sei lá, um 4-0, 4-1, uma diferença de gols muito grande, mas teve muito 3-0 também. Então talvez aí possa entrar o Júbilo, né? E no caso do Matsumoto foi só realmente aquele 5-0 pro time do Kashima Antlers, né? Lá na rodada 12 e tudo mais. O Matsumoto, que naquele momento da rodada 12, acho que ele nem tava na zona de rebaixamento ainda, né? E agora a gente vai vendo, né, que a equipe do Matsumoto, ela tem uma equipe bem interessante, mas que erra muitas chances de gols, né? Exato. E isso faz muita diferença no final do campeonato, né? Então, eu vou aproveitar que você deu a deixa no Matsumoto e falar justamente do jogo contra o FC Tokyo. A partida acabou 0-0, mas foi um placar mentiroso, porque foi o duelo mais interessante da rodada, no meu ver. Teve ação do começo ao fim na partida, teve bola na trave do Matsumoto, teve perda de gol incrível do FC Tokyo, né, chutando em cima do goleiro, o Kensuke Nagai desperdiçando aí várias oportunidades, o Matsumoto foi pra cima, não teve medo do líder, né, Thiagão, mas realmente o fator pontaria, né, que você citou ali na equipe, mais uma vez... foi falho, né, o time teve oportunidade inclusive de vencer. O Matsumoto, no meu ver, jogou mais que o Tokyo nessa partida, convenceu, teve futebol de gente grande aí nessa rodada, mas infelizmente o pé torto mais uma vez comprometeu no resultado, né. Pois é, a equipe do Matsumoto nessa partida foi bem interessante, porque obviamente a equipe da Tokyo é superior. Eu vou até falar pra você, Elias, eu acho que a derrota pro Kashima na rodada passada, talvez a equipe do Tokyo não sentiu tanto, porque na cabeça de muitos, a vitória contra o Matsumoto Yamaga, mesmo o Matsumoto jogando em casa, seria muito palpável, né? Seria muito fácil de acontecer, né? E você percebe que no começo da partida, quando o Matsumoto começa a pressionar mais, né, principalmente no comecinho, porque na posse de bola, no final do jogo, a equipe do Matsumoto teve 38 contra 66 do FC Tokyo,
a equipe do... o líder meio que tentou, deu uma recuada, falou, poxa, olha só, os caras estão jogando sério, estão vindo pra frente, né? Talvez o FC Tokyo até esperou que o Matsumoto entraria com uma... com um posicionamento um pouco mais, mais defensivo, esperando não tomar um gol tão rápido no jogo, alguma coisa assim. Mas a equipe não tem mais nada a perder, né? Foi pra cima, Paulinho jogou muito bem, né? Até entrou no segundo tempo, o Paulinho fez uma diferença muito grande na parte de marcação e de criação do time do Matsumoto. A equipe perdeu várias chances, como você falou, e realmente, né? O fator pontaria foi muito grande. Teve até um momento ali que pra mim foi o lance... que mais fez falta foi um lançamento que eu não sei se foi o Nagai que recebeu, foi um lançamento nas costas dos defensores do time do FC Tokyo, e o cara claramente tinha a chance de receber a bola no peito e chutar, mas ele tenta cabecear a bola sem deixar a bola pingar, né? E aí o Hayashi encaixa e aí ele perde a chance, né? Então você vê, poxa, falta um pouco realmente desse jogador um pouco mais individualista, né? Na equipe do Matsumoto. Aqui até é normal não ter, né? Porque realmente é uma equipe de escalão menor e tudo mais, a gente sabe disso, então não é fácil também você fazer contratações de jogadores assim com um perfil tão diferenciado quando a equipe é um pouco mais modesta, né? Mas pra mim ficou muito feio pro líder que ficou realmente com medo de tomar um gol. Passou sufoco? Passou sufoco, e o jogo teve até uns acréscimos um pouco maiores, assim, e mesmo assim o FC Tokyo saía às vezes, mas recuava muito. Então, assim, teve um momento do jogo que o FC Tokyo meio que, ó, vamos ficar com um ponto aqui, não vamos se expor muito e pensar na próxima partida, né? Então, assim, joga com inteligência, mas é claro que todo mundo queria ver o líder jogando, obviamente, como um líder, né? Com certeza, né? Teve um futebol bem pobrinho nessa rodada. Sabe quem aprontou também, Tiagão? Consadole Sapporo empatou fora de casa contra o poderoso Kashima, frustrando os planos do Kashima a assumir a ponta do campeonato, né? O Sapporo abriu o placar com o Shindo, né? Um passe muito bonito, né, do seu companheiro de equipe. Deixou ele livre, só deu um totozinho no canto. Mas o Serginho, no segundo tempo, empatou uma outra partida em que os donos da casa passaram sufoco, né? O Kashima, no primeiro tempo, estava um pouco perdido. Na etapa final, conseguiu retomar as rédeas do jogo, né? Tiagão chegou a ter 61% de posse de bola, o Sapporo 39%. O Sapporo, na verdade, já estava contente com esse empate e deu uma recuada mais da metade do segundo tempo, né? Pensei, não, tá bom assim, se a gente se expor mais, vai acabar tomando a virada, né? Então, esse um pontinho aí tá louco de bom pra gente, né? O Kashima continua na segunda colocação, 52 pontinhos agora. Vinha de duas vitórias seguidas, né, Tiagão? E a equipe do Consadole Sapporo está na sétima colocação com 40, né? Agora já está bem afastado da zona da CL, né? Porque a primeira equipe que figura nesse pelotão é o Marinos com 49, né? Já são 9 pontinhos a mais. Mas 7 rodadas, tudo pode acontecer. Pois é, tudo pode acontecer, mas assim, uma coisa que eu tava pensando exatamente na hora que você tá falando isso é que, tipo, parece que esse ano o Sapporo, ele não vem com essa força toda de um azarão que joga por fora, né? A gente, muitas rodadas atrás, a gente conversando sobre o Sapporo e tudo mais, é uma equipe que claramente perdeu um pouco, né, daquele fator explosivo, né, de às vezes ser uma equipe que surpreende em momentos onde ninguém esperava, né? É claro, até porque a equipe já vai criando um padrão, né? O Sapporo também não é uma equipe mais novidade para muitas equipes. O time do Sapporo é muito bom, né, em alguns momentos, principalmente quando joga sem a bola, né? Uma equipe que fecha bem os espaços, é bem interessante jogar. Mas nesse posicionamento muito bom, é uma das poucas equipes, na minha opinião, que joga com esse esquema de três zagueiros de uma maneira muito efetiva, né? Normalmente quando a equipe japonesa joga com três zagueiros, é sempre aquele pega pra capar, aquele chute de qualquer maneira. Então assim, mas eu acho legal, não são, claro, né, Shindo, Kim e o Fukumori não são gênios da bola, mas ali eles fazem bem essa linha de três ali pra fazer a defesa do time do Consadole Sapporo. Mas foi um erro no meio campo e acabou gerando o gol do Kashima, né? Foi um bote certo ali do
do Léo Silva, se não me engano. Depois não sei se a bola pegou no Shirazaki, no Doi, e ele acabou fazendo um lançamento pro chute, pro toque por cima, né? Que foi quase um chute encobrindo o goleiro, para sair o empate pelos pés do Serginho. Foi um jogo interessante. O empate não ficou ruim para a equipe do Sapporo, ficou obviamente pior para o time do Kashima, que, se tivesse vencido, seria o novo líder da J-League 2019. Pois é, Consadole Sapporo aí aprontando das suas, e o Kashima empatou em casa. Quem sabe na próxima rodada FC Tokyo vacile de novo e o time possa assumir a liderança, né? Mas por enquanto foi freado, Mr. Thiago Henrique Cruz. Bom, continuando aqui os jogos, no clássico de Osaka, o Cerezo ganhou do Gamba, meteu 3-1 para cima aí do Gamba, inclusive com gols do nosso querido Kota Mizunuma, né? Kota Mizunuma fazendo golzinho. Bruno Mendes, o Yonichi e o Mizunuma fizeram pro Cerezo. E o Kim Jin-hyun se atrapalhou ali e fez o gol do Gamba, né? O goleiro. Terminado 3-1, o clássico. Fazia muito tempo já que a equipe do Cerezo não vencia, né, o Gamba nesse derby de Osaka, né, e tudo mais. A equipe do Cerezo que nos últimos anos, né, claro, né, eu não leve isso no literal da palavra, né, mas quando se comenta, né, sobre a equipe de Osaka, a equipe do Cerezo sempre é vista muito com uma certa desconfiança, né, da mídia, principalmente que escreve em inglês sobre o futebol japonês, falando que a equipe do Cerezo é até interessante, mas é uma equipe que praticamente não tem brilho suficiente para jogar sério o campeonato inteiro, né? É uma equipe que normalmente faz contratações muito boas, às vezes até acerta muito bem nas contratações dos seus estrangeiros, né? Mas nos últimos anos a equipe do Cerezo ela vem batendo na trave algumas vezes, mas faltando, né, aquele degrauzinho maior que, por acaso, não só por acaso, mas com muita competência, o Frontale acabou ultrapassando nos últimos anos. Mas venceu bem, a equipe do Cerezo vem numa crescente muito boa nessa parte final do campeonato, né, de uma equipe que não fazia do seu mando de campo algo muito forte, né? Vem fazendo isso muito bem nas últimas rodadas. A equipe do Cerezo já é nessas últimas rodadas a equipe que mais venceu, né, jogos seguidos, né? Já emplacou aí 5 partidas seguidas pela vitória pela J-League, né? A última derrota que teve, tirando a Copa do Imperador, que acabou perdendo para o Sagantos, mas dentro da J-League, a equipe do Cerezo perdeu pela última vez no dia 11/8, né, contra o próprio Sagantosso, né, por 2-1, e de lá para cá, dentro da Liga Nacional, a equipe do Cerezo acabou criando um bom padrão, organizando seu padrão de jogo e fez muito bem. E sabe que uma coisa que mais me chama a atenção, assim, Elias, é que o Cerezo hoje ele não tem mais um 11 fixos, né? A equipe muda muito de uma rodada para outra. O próprio Kakitani não é mais uma unanimidade no meio-campo da equipe. Foi ele, claro, que fez o lançamento para um dos gols hoje, nessa última rodada. Mas ele é um cara que muitas vezes chiou por ir no banco, e agora parece que ele aceitou um pouco mais trabalhar junto com a equipe, né? O próprio Mizunuma, que fez o gol, também não é titular absoluto, né? E a equipe, você vê que parece que existe tem uma pegada um pouco mais de time, não só de 11 jogadores, né? Então acho que isso pode ser muito interessante para a equipe do Cerezo. Pelo lado do time do Gamba, é uma partida muito ruim, e você vê que as coisas do Gamba não estão muito bem quando existe uma boa chance de uma bola parada, né? E você me coloca o Sami para bater, não o Endo, né? Então a equipe do Gamba talvez esteja tentando mudar um pouco, né, esse padrão de quem são os batedores e como a equipe vai se policiar em certas situações, mas realmente não funcionou, né? O Sami aparecendo de maneira muito apagada. Vou até falar para você que existe sim uma certa
forçaçãozinha de barra pra mostrar os lances do Sam ali no, nos replays, até porque ele é um dos grandes nomes dos jogadores japoneses que voltaram a jogar no futebol local, mas é realmente não foi uma boa partida do Sam. O Watanabe jogando muito bem, Endo um pouquinho perdido, e a equipe do Gamba mais uma vez não consegue o placar que se esperava. E sinceramente também a equipe do Gamba para 2019, foi o que eu falei há muito tempo atrás, só tem que torcer para não ser rebaixado, né? Porque realmente é um ano muito ruim, a equipe não se acha, os atacantes não estão funcionando tão bem quanto queriam, e acredito que a questão do Gamba é pensar realmente em 2020. 2019 já partiu há muito tempo. Outra equipe que tem que tomar muito cuidado em 2019, pelo menos na J-League, né? É o Urawa, né? O Urawa tá penando, mais uma vez penou e foi salvo aí pelo Gongo. Em jogo de recuperação, Sagan, Tosu e Urawa ficaram 3-3. Lembrando que o Urawa abriu 2-0, né? Ainda no primeiro tempo com o Mutou e o Nagasawa. Aliás, os gols muito bonitos, né? Mutou dominou no peito, chutou no canto. Nagasawa chutou com vontade também. A equipe do Sagan chegou a virar a partida, né? Com Harakawa de falta. Kanazaki dando um chutão muito legal também. E o Cuenca marcando a virada. Mas também, deu azar, né? É um pênalti. Olha, era 50 minutos do segundo tempo já. O zagueirão do Sagan vai lá e apronta, né? Empurra. Os dois acabaram, os zagueiros acabaram pressionando o cara, né? Foi um pênalti bem besta. Se eu não me engano, foi o... Acho que foi o Sugimoto, né? Que foi empurrado ali dentro da área, se eu não me engano. Foi derrubado. Olha, muito, muito idiota esse pênalti. Ele mesmo foi lá, chutou e empatou, né? 3-3. Melhor pro Urawa, que tá penando aí na competição. Um ponto fora de casa é sempre bom, né, Thiago? E mais uma vez o Sagan se complicando. Lembrando que o Sagan tá na zona do playoff, né? 16º, 28 pontos. E o Urawa tá em 13º só com 32, né? Lembrando que o Urawa tá numa seca desgraçada. Já faz o quê? 6 jogos que não vence, né? Então, as últimas 5 rodadas foram 3 derrotas e 2 empates apenas. Então, complicado, né? Uma situação aí bem difícil da equipe de Saitama. Lembrando que o time já teve um rebaixamento por coincidência há exatos 20 anos, né? Onde caiu para J2. Em 2011, escapou por pouco, né, Tiagão? Nas últimas rodadas ali. Se não me engano, na última, inclusive. E agora... Tá complicado, né? O alerta magenta ali já tá piscando na base de Saitama. Cara, é muito complicado fazer uma análise sobre o que acontece com o Urawa em 2019, até porque o Urawa acabou até vencendo a equipe no meio da semana, acabou vencendo a equipe, acho que, se não me engano, é do Guangzhou, se não me engano, e já tá meio que com o pé já na final da série 2019, né? Então, o que eu acho que o erro do planejamento do Urawa em 2019 foi assim. É claro que agora não tem mais jeito. Agora a equipe do Urawa tem que se concentrar 100% na CL. Eu acho que agora não tem mais como voltar agora atrás. Agora que foi tão longe, né? Exato. Agora tem que vencer e jogar a final com tudo aquilo que pode. Então, poupar jogador e tudo mais. Mas eu acho que a questão da equipe do Urawa Reds é que talvez esse ano ele teve muita dificuldade para conseguir conciliar essas competições, né? Então, você vê que claramente a equipe do Urawa abriu mão, né? Quando chegou, passou ali das oitavas de final, acabou abrindo mão da competição nacional, do campeonato, e muitas vezes entra com uma equipe sem muito padrão de jogo, né? E isso se reflete em números absurdos do Urawa Reds, né? O Urawa em 2019 já tomou 40 gols, né? Que é um número muito grande. E olha que o Urawa, ele pode não ter a melhor defesa do mundo, mas tem Nishikawa, tem Makino, sabe? Tem outros jogadores de uma certa relevância nacional, né? Então você fala assim, poxa, a equipe do Urawa tomando 40 gols, tendo uma zaga tão interessante como tem, né? Então assim, é até estranho, né? Então você percebe que quando você olha a maneira que o Urawa anda se postando, jogando a CL,
E você vê os jogos do Urawas na J-League, parece realmente até um time completamente diferente, né? O que eu acho que vai acontecer? Eu acho que o Urawa pode, pelo menos, pegar essa próxima rodada e jogar com sua equipe um pouco principal para voltar a vencer, para voltar a respirar um pouquinho melhor. E aí depois é tentar rodar um pouco menos o elenco, né? Claro, antes da final vai ser impossível, né? Que realmente eu espero que o Urawa vá para o final. Eu não vejo o Urawa tomando uma virada agora, depois de ter vencido tão bem o primeiro jogo da semifinal. Mas no campeonato japonês, eu acho que a equipe do Urawa tem que jogar para não perder muitos pontos, para jogar pelo empate, já que a equipe talvez não tenha tanto padrão nessa parte do campeonato. Não teve padrão o ano todo, sinceramente. E quando acabar a CL, que seja com o título, né? Que a equipe foque nos jogos finais, porque não tem elenco para cair, tem equipes muito piores, né? Hoje mesmo, se eu fosse falar, quem que pode ser um novo time que pode acabar caindo pelo menos ali na zona do 16º colocado, eu acho que o Gamba é uma equipe que tem muito... tem muito mais dificuldade do que o Urawa nesse momento. Mas é claro, né? Essa equipe do Urawa engata aí pelo menos mais duas derrotas consecutivas, né? E cai, e calha de Sagan Tosu vencer, Shonan voltar a vencer, o time do Gamba fazer uma ou duas partidas boas, a equipe do Urawa realmente pode passar o ano de outubro na zona do rebaixamento. Não é time para cair, mas que pode tomar um susto, com certeza. Ninguém, nesse momento, ninguém na parte de baixo da tabela do campeonato japonês está, tipo, muito soberano nos resultados para poder falar, essa equipe não vai, essa equipe vai, né? Então é complicado mesmo. Lembrando que em 2011, naquela campanha terrível do Urawa, o time tomou 43 gols, né? Então, faltam só mais 3 para a equipe se igualar naquela tenebrosa campanha de 2011. E quando o time caiu em 99, o time tomou 56, aliás, tomou 58 gols. Caramba, 58 gols. E pra você ver que a equipe do Urawa tomou bastante gols mesmo, né? Porque, por mais claro que a gente tenha a pior defesa do campeonato ainda, é a do Sagan Tosu e a do Viseu Kobe, ambas já tomaram 45 gols. Mas depois vem Gamba com 41, vem o próprio Ural com 40, né, vem o Nagoya Grampus com 41. Então, assim, muitas das equipes que eu estou citando, que são equipes da parte de cima da tabela do campeonato japonês, tomaram mais de 40 gols. Né? Então, para você ver que realmente foi um ano onde as defesas... vai ser difícil fazer um Best Eleven com uma defesa muito modificada, né, com nomes muito diferentes, porque realmente foi um ano muito ruim para muitas equipes na parte defensiva. Bom, Thiagão, e o time que nunca perde em casa, mais uma vez não perdeu, né? Vegalta, Sendai e Urawa ficaram no 1-1. Chegou a ficar atrás do placar, né? Com o Matsubara abrindo no primeiro tempo. Mas o Nagato, no fim do segundo tempo, no rebote do nosso goleiro coreano, né? Da equipe do Marinos, empatou 1-1, placar final. Vegalta continua firme, né? 12ª colocação, com 32 pontinhos, Marinos continua na zona da CL com 49. Pois é, o Marinos começou bem, mas a equipe do Sendai, a gente sempre fala, é uma equipe muito chata quando joga em casa. E olha, eu acho bem interessante como... bem interessante, claro, né? Não que faça algum... Nossa, tem que fazer uma grande análise sobre isso. Mas eu acho muito legal ver o Sekiguchi tendo essa nova função, né, depois de uma carreira inteira, tal, que já é um veterano, fazendo essa função de realmente o armador da equipe, né, cara? Ele realmente é um cara que aparece, que finaliza, que toca. Então acho isso bem interessante. A equipe do Sendai pressionando, né, a equipe do Marinos. A equipe do Marinos começou a vencer o jogo, o gol saiu muito rápido, saiu aos 20, 21 minutos. Ali com o Matsubara, mas assim, a equipe estava vencendo e não estava convencendo, né? Então abria muito espaço, quando o Sendai ia para frente a equipe parecia que estava um pouco assustada, então se defendia de uma maneira um pouco mais, meio displicente, apenas ali tentando rifar a bola. Então assim, o Marinos faltou nessa rodada jogar um pouco mais como o Marinos que a gente está acostumado em 2019, né? Uma equipe concisa, que quando está vencendo sabe parar a bola, sabe jogar com calma, parecia uma equipe um pouco afoita, né? Talvez ali com esperando de uma bola rifada para frente, fazer o segundo gol logo. Esse segundo gol não aconteceu,
né? E no finalzinho, a equipe do Sendai fez o seu gol, um ponto importante. E acredito que sim, o Sendai já está pensando já na parte matemática, né? Até nos próximos números a gente pode falar qual que seria talvez aí o número mágico, né? Para fugir do rebaixamento. Eu acredito que com 32, eu acho sinceramente que talvez esse ano não vai ser muito diferente do ano passado, que eu lembro que a gente falou que 40 seria o número mágico ali para fugir do rebaixamento, né? Eu continuo cravando os 40. 40, né? Acho que 40 é um bom número. Nesse momento, quem tem 40 pontos é o sétimo colocado, que é o Sapporo, né? Então, 40 pontos, com certeza 40 pontos é um número interessante, até porque não vejo, por exemplo, as equipes estão na parte de baixo da tabela lutando por rebaixamento, fazendo mais do que 35 pontos, né? Também acho. Tá bem baixa, né, a cotação de pontos aí, né, nessa temporada. E o Thiagão, falando agora a partida do teu time, da tua torcida, né? O Bobo Máximo. Bobo Máximo é o nome da torcida do Oita. Ah, nossa, é verdade. Tinha isso, né? Numa faixa nesse último jogo, né? Bobo Máximo. Tá certo. Somos nós, né? Óbvio. O Oita perdeu em casa. O Júbilo não sabia o que era mais vitória na vida. E no último lance do jogo, um gol de cabeça, um milagre, foi lá e venceu, né? Lembrando que a Yamamoto também fez o primeiro gol do Júbilo no primeiro tempo, no segundo tempo, com uma falha, né, da defesa da equipe do Oita. O Mitsuhira empatou de pênalti e de cabeça, no apagar das luzes, no último lance, Yamamoto, herói, o homem do jogo, foi lá e fez o gol do Júbilo. Nossa, fazia tempo que o Júbilo não ganhava, hein? Que alívio, torcida Júbilo. Lembrando que agora a equipe continua na lanterna, mas já não tá tão longe, né? Tem 21 pontinhos ali. O Matsumoto tem 25, está em 17º. E o Sagan tem 28, né? Que é a equipe que está no playoff nesse momento. Não custa sonhar, né? É difícil, é complicado, mas será que essa equipe do Júbilo consegue reverter essa nhaca que tá a fase do time, rapaz? Cara, time pra isso, sinceramente, não tem, né? Tem jogadores ali muito, muito empenhados, você percebe que a equipe do Júbilo tá realmente... É uma situação muito clássica isso do futebol, né? A gente não pode chegar aqui e falar assim, a equipe do Júbilo vai cair porque é ruim, porque falta comprometimento. Não, você vê que tem comprometimento, você vê que os caras estão tentando, estão suando a camisa e tudo mais. Quando sai o segundo gol, o banco inteiro do Júbilo Atta ali, né, junto com o Jubeiro ali, vibrando muito, porque sabe da importância desses três pontos, né? Faz cada partida do Júbilo Atta vai ser praticamente uma partida de final, assim, né? São 7 jogos, vão ser 7 finais, é muito complicado a situação do time. Mas falando do jogo primeiro, a equipe do Oita sofre por não ter um centroavante diferenciado, né? Teve uma bola ali que foi tocada por Nayu e tal, que na verdade não foi tocada, foi chutada para o gol, né? O goleiro defendeu, a bola quase entrou, e é aquele momento que o goleiro não pega a bola, que o centroavante tem que estar lá só para colocar a bola para dentro, né? E o Nayu não teve velocidade suficiente para chegar antes do zagueiro e colocar a bola para dentro, né? Então você percebe que são pequenos detalhes assim que a equipe do Oita tem que pensar a próxima temporada, né? Não que eu não goste do Onayu, acho um jogador muito interessante, até acho que ele foi muito queimado na equipe do Urawa, não teve muita chance e tudo mais. Mas é um cara que nessa temporada eu esperava um pouco mais do Onayu, né? Então a equipe do Oita tá uma situação muito ok, muito confortável, não corre risco de nada. Mas é bom já pensando já nas contratações do programa pro ano que vem. Para esse jogo, a equipe do Júbilo pressionou mais. É claro, de uma maneira até desorganizada em alguns momentos, porque o Júbilo em 2019 é uma equipe desorganizada, não tem como fugir disso, até por isso é o último colocado. Mas é uma equipe que, pela questão do desespero, pressionou mais, né? E essa pressão a mais meio que acabou vencendo a equipe do Eita, que joga também com o esquema de três zagueiros, mas diferente do que eu falei anteriormente, né? Esse esquema de três zagueiros do Oita nem sempre funciona da melhor maneira possível.
Elias, são 7 rodadas que faltam, 21 pontos em jogo, né? E é claro que se o Júbilo vencer, fazer 21 pontos, iria para 40, iria nesse momento para 42 pontos, o que é um número que tem um, né, tem um sétimo entre o sétimo e o sexto colocado. Claro que é impossível, eu acredito que é impossível o Júbilo fazer 21 pontos nessas próximas 7 rodadas, mas assim, exato, mas assim, se fazer 30, ainda vai ter que depender de muita sorte e muita incompetência de Gamba, de Matsumoto, de Sagantoso. Só que assim, se a gente voltar daqui, né, daqui 2 semanas, né, daqui 2 rodadas, e dessas 7 rodadas já ficar apenas 5 e o Júbilo conseguir 2 derrotas consecutivas, aí com certeza a gente pode já meio que declarar o fim, né, do Júbilo Iwata em 2019 na questão da J1. Agora, se a equipe pegar essa vitória, né, utilizar isso como um baita combustível, né, e pelo menos ir para uma próxima rodada e pelo menos conseguir uma vitória e depois pensar em um empate, quem sabe nesse esquema de empate e vitória, quem sabe o Júbilo acontece, consegue um milagre. O problema, né, é que o Júbilo Iwata enfrenta na próxima rodada o Marinos, né? Então assim, é um jogo complicado, mas sinceramente agora pro Júbilo não tem mais o que fazer, né? Cada jogo vai ser uma final e não vai ter mais adversário fácil, vai ter apenas adversários complicados. Rapidamente, só para o nosso ouvinte saber, Elias, os próximos jogos do Júbilo Iwata é o seguinte: vai jogar em casa as 2 próximas partidas, vai pegar o Marinos e depois vai pegar o Sagantoso, depois joga com o Shimizu fora de casa, depois volta a jogar em casa contra o líder FC Tokyo, depois vai jogar lá em Sapporo, fora de casa, depois joga a penúltima rodada em casa contra o Nagoya Grampus e finaliza a temporada 2019 jogando fora de casa contra o Vissel Kobe. Esses são os últimos jogos do Júbilo nessa temporada. Deixa eu falar uma coisa aqui. Olha, o Thiagão, ele fala de mim, ele me zoa e tal, mas o desgraçado também é mão de pântano, né? Porque desde que ele comprou a camisa do Frontale, o time desandou, né? O time só vem despencando na tabela aí da J-League. Perdeu em casa de novo essa rodada pro Vissel Kobe, né? Com golaço do Davi Villa, o Saki fazendo golzinho, Hasegawa no finalzinho diminuiu, mas com essa derrota o time já caiu posição, né? Já tá na 5ª colocação, 44. Então o senhor não tem moral alguma de me zoar, porque o senhor também é mãozinha de pântano, hein, sua desgraça? E tem um detalhe, né? Eu tenho 2 camisas do Frontale, né? Ai, nossa, cara! Então, assim, já foi decretado a morte da equipe. Mas, assim, a culpa não é minha, né? Essa equipe agora a culpa não é tua. Quando eu compro a camisa, a culpa é minha, né? Mas quando você compra, você não tem culpa. Porque quando você comprou a camisa do Raso Kumamoto, a equipe morreu. A equipe parou, esqueceu, a equipe começou a jogar outro esporte. Entendeu? Vai jogar hipismo. É tipo isso. Quando eu comprei a camisa do Frontale, o Frontale ainda tava jogando alguma coisa, lutando por vaga de acesso. Ó, o cara tentando se valorizar, né? Não tem defesa. Pois é. Pelo menos uma coisa que acontece no Frontale é assim, né? Eu acabei de comentar agora, tipo, porque eu não sei se é muito clubismo da minha parte, se eu que sou meio chato. Mas, por exemplo, teve uma falta muito perto da área, Kengo Nakamura foi lá e bateu. Bateu mal? Bateu mal, mas foi o Kengo, sabe? Não teve ninguém inventando um batedor de falta, como aconteceu na equipe do Gamba, né? Inventar um Usain bater uma falta ali. Só acontece, meu amigo Elias, a equipe do Frontale, já desde alguns números passados aí, que a gente vem falando que não tá tendo vida fácil, vem funcionando muito bem na parte ofensiva. Eu acho que a parte ofensiva é o grande trunfo dessa equipe do Frontale. E muito desse trunfo não é apenas a dependência do Kobayashi, né, cara? Muito disso tem o Ienaga nessa história toda, né? Um cara veterano que ninguém esperava muita coisa, que ele veio pro Frontale para ser realmente um tapa-buraco, sabe? Claramente eu vejo isso, que o Ienaga ele veio para ser aquele substituto que entraria no segundo tempo, que jogaria um jogo ou outro e tudo mais, mas é um cara que vem com um empenho muito grande, que deu uma nova vida para esse ataque do Frontale. A equipe do Frontale, que é uma equipe que
tem um esquema tático bem resolvido com o Abe, o Nakamura e o Inaga na frente, fazendo aquele linha de 3 e deixando o Kobayashi ali livre na frente. E quando o Kobayashi não joga, muitas vezes o Inaga fez esse papel de centroavante. Então isso é muito legal. Em contrapartida, né, a defesa do Frontale muitas vezes deixa a desejar, né, e tem jogadores muito bons, né, que às vezes estão em dias ruins, né. Então você coloca aí Noborizato, Kurumaya, Taniguchi, Morita, são jogadores da parte defensiva que seriam titulares em qualquer equipe da J-League em 2019, né, mas não quer dizer que esses jogadores vão funcionar sempre, né. E nessa partida, eu não sei se você concorda comigo, Elias, mas assim, eu acho incrível a maneira que o Iniesta joga e que o Vila joga. São caras que já são muito veteranos, são caras, obviamente, são caras completamente fora da curva em alguns momentos ali, são jogadores de um nível muito diferente do que a gente está acostumado no futebol japonês na sua grande maioria. E assim, se o Vissel Kobe desse uma equipe, não um elenco recheado de jogadores estrelados, mas desse uma equipe competente durante o ano todo, eu acho que o Vila e o Iniesta dariam um título pro Vissel Kobe. Eu acho, eu não tenho sinceramente dúvida disso. O problema é que a equipe do Vissel Kobe muitas vezes vacila em pontos malucos, né? A equipe vencendo por 2-0, tem ali uma bola espirrada no meio campo, essa bola cai no pé do Abe, o Abe corre com uma certa facilidade, driblando todo mundo e tocando na saída do goleiro, né? Então, tipo assim, é o tipo de erro, né, na parte do meio campo do Vissel Kobe, que não tem nada a ver com o Iniesta, não tem nada a ver com o Vila, nem nada, que se o jogo tá 0-0, o Vissel Kobe perde mais uma, né? Então, assim, a equipe do Vissel Kobe é muito boa na parte ofensiva, mas a parte defensiva é uma grande bagunça, né? E mesmo com aquele Dunkler chegando, mesmo com o Vermaelen jogando, sabe? Mesmo com o Sérgio Samper jogando, o Gotoku Sakai vindo, apesar que o Sakai tá jogando muito bem desde quando estreou pelo Vissel Kobe, mas assim, o sistema defensivo como um todo do Vissel Kobe ainda é uma bagunça, porque são vários jogadores muito bons, mas pra mim, como uma equipe sólida, não convenceu. Funcionou essa partida, mas poderia muito bem não funcionar também. E sabe quem que também não se sabe o que quer da vida, Tiagão? Que uma hora tá bem, outra hora tá mal, e vai ficar nesse meio termo mesmo? Nagoya, né? Nagoya mais uma vez. Agora empatou fora de casa, o Nogami abriu o placar pro Hiroshima, mas uma Edinha no fim do primeiro tempo empatou, né? O Hiroshima que figurava entre as primeiras colocações até a metade do campeonato, parecia que lutaria de vez pelo título, né, novamente, mas pelo jeito vai ficar no máximo do máximo do máximo na CL, né? Tá na sexta colocação nesse momento com 44. A primeira equipe que está na CL nesse momento é o Marinos com 49, né, numa distância tão grande assim. E o nosso querido Nagoya Grampus já tem 32, está no meio da tabela. Já é uma equipe que já não vence há um bom tempo também na competição. Já são mais de 5 jogos. Tá perto, mas tá longe ao mesmo tempo da zona do rebaixamento, né? Não se sabe. Ainda tá muito indecisa essa situação do Nagoya em 2019. Não passa confiança, né? Não passa confiança, né? É muito triste ver a equipe do Nagoya que até em 2017, 2018. Teve um pequeno lampejo, assim, de talvez voltar a disputar seriamente a J-League e tudo mais, mas é realmente a equipe do Nagoya. Eu vou até falar um negócio que talvez não caia muito bem pra todo mundo, mas eu até acho que pra 2020, talvez alguns jogadores que lá estão, cara, eles não. Eu espero que a diretoria nem pense muito em renovação de contrato, assim, sabe? Eu não acho, sinceramente, que todos os brasileiros que estão lá funcionam. Eu não acho, sinceramente, que a maneira com que o Nagoya se porta jogando dentro ou fora de casa, independente das rodadas que fez goleado ou não, eu ainda acho que uma equipe
que não tem muito claro o seu padrão de jogo, né? É uma equipe que quer jogar ofensivamente, mas se preocupa muito na parte defensiva, e aí, sabe, os jogadores da frente voltam a marcar, e aí eles se cansam muito rápido, e aí quando esses jogadores da frente não marcam, a equipe fica muito exposta. É um negócio meio complicado. Pela equipe do Hiroshima, Elias, pelo menos 2019... serviu para uma coisa, né? Para a equipe solidificar a parte defensiva, né? Que foi a parte defensiva que quase estragou tudo em 2018 na equipe San Francisco de Hiroshima. É uma das melhores defesas do campeonato, tomou apenas 22 gols. É a segunda ou terceira melhor defesa do campeonato, né? Só perde pro líder, né? O FC Tokyo tomou 21 e a equipe do Serioso também tomou 21. Mas assim, né, a equipe do Hiroshima, acho que deve já estar pensando em 2020, né, talvez em novas contratações. E é isso, né, acho que também não tem muito o que almejar nesse momento. É uma equipe que sofreu muito com algumas incertezas no começo do ano. E agora, né, aos poucos vai tentando correr por fora. Então, a famosa corrida contra o prejuízo, né, vamos ver se dá para recuperar pelo menos uns 60% do prejuízo. Pois é, né? E aquilo que eu falei, né? Se a equipe do Hiroshima continuar nessa pegada de pensar assim, a equipe pode sim já pensando já em como montar uma equipe, como melhorar o que falta, sabe, o que faltou talvez para ir melhor na CL, o que faltou para a equipe poder correr melhor, correr mais atrás do título, para quem sabe ano que vem a equipe voltar forte. Até porque a equipe do Hiroshima é forte, é uma equipe muito interessante que já acabou beliscando o título quando ninguém esperava. Então assim, ninguém pode, nunca, eu acho que nunca ninguém mais poderá ver o Hiroshima e não pelo menos temer a chance do Hiroshima conseguir mais um título, porque conseguiu vários anos seguidos assim, né? Então assim, é uma equipe que tem um respeito, mas talvez esse ano, assim como o Frontale, né, não teve, faltou aquele detalhe, né, faltou aquele um que a mais, que hoje tá fazendo Kashima quase ser campeão novamente, o FC Tokyo sendo campeão, o Marinos correndo por fora, né? Então infelizmente são equipes muito boas, mas nesse momento eles estão um passo abaixo dos primeiros colocados, simplesmente assim. Coisas do futebol, né? Bom, galerinha, passando aqui para vocês agora a classificação geral. O FC Tokyo é o grande líder com 53 pontinhos, seguido do Kashima com 52 e o Marinos com 49, fechando a parte da CL. Tem o pessoal ali que tá coladinho, que almeja as vagas, que é no caso do Cereço, que é o quinto colocado, 46, Frontale em quinto com 44 e o Hiroshima em sexto com a mesma pontuação. Parte de baixo da tabela, eu vou falar de cabeça para baixo, porque tá bem emocionante. Ó. Na lanterninha, nesse momento, está o Júbilo, em 18º com 21. Matsumoto, em 17º com 25. Times que estariam na J2 nesse momento. E na zona do playoff, temos o Sagan, em 16º com 28. Aí tem uma galera que tá muito colada ali, que tá no perigo, né? 15º, Belmari, 31. O Gamba também tem 31 e 14º, o Urawa tem 32 e 13º, o Sendai em 12º com a mesma pontuação e 11º Nagoya também com os mesmos 32, né? Então uma galera ali que tá correndo um sério risco também. A artilharia no momento é o do Marcos Júnior do Marinos com 13, Diego Oliveira também tem 13, do Tokyo, no Viseu Kobe e o Davi Villa fez seus 12 golzinhos, né? Tá chegando, Vila, hein? Quem diria? Começou meio apagado e agora tá arrebentando. O Douglas do Shimizu tem 11. E o único japonês que figura na artilharia aí no momento é o Kuroki com 11 gols também. E lá embaixo, o Yuko Bayashi, o Naiwu, com 10, Tiagão. É isso aí. Bora pra J2 agora, meu irmãozinho? Bora lá. A J2... Rapaz do céu. Mudou que tudo que já, né? Nossa senhora. A J2 é um campeonato assim que você não pode piscar que as coisas mudam na velocidade da luz, né? É incrível o que acontece. Bom, tivemos aí a 34ª rodada, lembrando que a J2 ela tem mais rodadas que a J1, né? São 42 rodadas no total e já estamos na rodada de 34. Os resultados foram os seguintes. O Albirex meteu 3-0 no Mito, Reisol 3-0 no Verde, Kagoshima 0, Kyoto 1, Ehime 3, Totig 2, Tokushima 2, Tsuegin Kanazawa 0, ó, o Tokushima, hein, tô dando sorte, Renofa 2, Avispa 0, Omiya 3,
Nagasaki 0. Foi a rodada dos 3-0. É, Montedio 0, Kofu 1. Machida 0, Ryukyu 0. Gifu 1, Yokohama 1. Fagiano 0, Jeff 0. Como que tá a situação da classificação agora, galerinha? É o Rei Sol, o líder, com 69. Lá embaixo, em segundo, temos o Omiya, que assumiu a segunda colocação nessa rodada devido ao empate do Yokohama, né? Em 60 pontinhos. Tão sossegados nesse momento, subindo aí a primeira divisão sem playoff. Agora a galerinha do playoff, que nossa senhora, rapaz do céu. Yokohama terceiro, 58. Monte de Yamagata também, 58. E o Kyoto, 58 também. E fechando a zona, temos o nosso querido Mito com 57. Mas olha a galera que tá na cola. Temos o Kofu em sétimo, 54. Tokushima em oitavo. Fagiano em nono. Todos com 54 pontos, né? E por que não sonhar com o Tsuegi em Kanazawa em décimo e o Nagasaki também com 50 pontos em décimo primeiro, né? Então, tá uma coisa de louco essa vaga aí para a primeira divisão. A partir de baixo da tabela, tem o Totigi em 21º com 28 e o Gifu com 25 lá embaixo, né? Na parte de baixo, o Kagoshima United tá em 20º com 30 pontos. Corre aí um risco alto também de entrar na ZR. E o Machida em 19º com 34. Mas essa parte de cima da tabela, meu Deus do céu, hein, Tiagão? Que é isso, cara? Tá todo mundo cheirando o rabinho do outro ali. Tá uma verdadeira centopeia humana na classificação. Que é um filme horrível, digo de passagem. Uma péssima referência. Filme. Graças a Deus eu não vi essa desgraça. É horrível. E é uma trilogia ainda. Ou vai ser uma trilogia, uma coisa assim. Eu vi só o primeiro e é um negócio asqueroso. Falando sobre a J2, cara. Cara, obviamente o Rei Sol já tá mais do que classificado, na minha opinião. Dificilmente vai deixar isso escapar. Agora, cara, dos times que podem passar, eu vou falar pra você, Elias. Cada escolha é uma perca, cara. Eu sei que você tem um baita carinho pelo Omi e tudo mais. Eu ainda acho que se o Omi não conseguir passar direto, ele é a equipe que tem mais chances de passar pelo playoff. E eu não vejo o Yokohama Marinos tendo essa mesma força no playoff e não vejo também o Kyoto. Então, assim, pelo bem dessas equipes, pra elas terem realmente chances reais de disputar a J1, acho sim que o Yokohama e o Kyoto, assim como também o Monte de Yamagata e o Mito, eles têm que tentar dar um jeito de conseguir arrancar os pontos do Omiya e passar como segundo colocado. Né? Porque o primeiro, sinceramente, eu acredito que não vai ter outro primeiro colocado. Não sei se acontece uma catástrofe com o Rei Sol de perder jogos seguidos, coisas que não é muito comum. Né? A equipe tem apenas 5 derrotas no campeonato todo, né? 20 de conseguiu já a sua 20ª vitória nessa última rodada. E agora é realmente nessa parte de quem vai conseguir passar direto, né? Que é a vaga mais fácil, né? Realmente pro playoff é mais difícil. Tem tudo pro time da J-League se manter, né? Mas tudo pode acontecer também num jogo, no jogo único. Se for o Sagan, não sei. Então, né? Se for o Sagan, talvez seja o elo mais fraco ali, né? Mas, por exemplo, pode ser que esse time que fique ali nessa situação de playoff seja, por exemplo, o Gamba Osaka, por exemplo, né? Pode ser o Júbilo, né? O Júbilo consegue disparar e tudo mais e consegue ser a equipe que vai pelo playoff, né? Já seria um baita milagre para a equipe do Júbilo e com certeza a equipe jogaria a sua vida ali para se manter. E dessas equipes que estão ali lutando nesse momento, eu acho que o Omiya é a equipe que já está acostumada a jogar com essas equipes, da J1 e tudo mais, então tem tudo para ser um pouco mais cascudo. Mas se o Omiya passar direto, também por méritos próprios também, está fazendo um campeonato muito bom. Começou um pouco mais ou menos, né? O Rei Sol deu essa disparada logo de cara, e o Omiya deu uma sambada ali em alguns momentos. Mas mostra a sua força, mostra que é uma equipe que caiu por um puta caso de muitas coisas erradas, mas é uma equipe que já estava assim muito acostumada a jogar a primeira divisão e dar trabalho para as equipes de cima, né? E agora vê o que acontece. Eu sinceramente não acho que o Kofu e aquela equipe que está com os P4 para baixo, eles vão realmente
ter toda essa força para angariar aí pontos para passar em segundo direto. Mas sim, se o Mito vacilar, o próprio Kyoto vacilar, a gente pode ter sim um playoff com o Kofu, que já bateu na trave, com o Tokushima, que já jogou de 1. O Fadiano Okayama seria com certeza um negócio muito louco ver, né, ver essa equipe disputando o playoff. Mas, né, como a J2 é tão grande assim, a gente vai ter que realmente ir partida a partida. De todas as equipes que estão na parte de cima pra mim a que mais perdeu força nos últimos tempos foi o próprio Kyoto, né? Mesmo vencendo essa partida, a equipe tem 3 derrotas nas últimas 5 partidas e são pontos que fazem, sim, toda a diferença. Por exemplo, se dessas 3 vitórias, 3 derrotas que a equipe do Kyoto teve, se fosse 2 empates no lugar de 3, se tivesse empatado pelo menos 2 partidas dessas 3 que perdeu, esse momento teria os mesmos pontos que o Omiya, né? Então são esses pequenos detalhes que fazem toda a diferença. E na parte de baixo, Totig e o Gifu ainda lutando ponto a ponto, não tá fácil, eles não estão matematicamente ainda rebaixados, mas assim, é algo que a gente já tá vendo há muito tempo, né? O Totig não consegue sair de situação, o Gifu também não consegue sair de situação, rodadas estão passando, né? E a gente tá vendo que nada acontece de diferente, infelizmente. Como diria o nosso amigo coreano, o Thiagão, né? Crime ocorre, nada acontece, feijoada. É, bem por aí mesmo. A classificação da artilharia, galerinha, é o seguinte. Agora temos o Goya como artilheiro do Nagasaki com 20, seguido do Leonardo do Berex com 20 também. O Lee Won-jae no Fadiano agora tem 18. E o nosso querido Abdul Layab, que adora comer num restaurante aqui de Curitiba, sempre pede o lanche, né, nome de Abdu, tem seus 17 golzinhos. E o alongado Rei Sol já tem 16. Tiagão, bora pra J3 agora, rapaz? Bora lá. Só fazendo pra contar piadinha pros nossos ouvintes, que eu tenho uma mania idiota, que na verdade é o Tiagão que me incitou a fazer isso. Tem uma mania... você cruzou com a folha da Abdu aí. Ok, Eu tenho uma mania idiota, galera, de ir nos lugares onde eu coloco o nome pra sair o lanche, essas coisas e tal. Eu vou lá e boto Abdu. Na verdade, você tem essa tara aí quando você vai no negócio que também de café lá no Starbucks. Lá em São Paulo. Tem essa tara aí, né? E agora é minha ainda. E agora em tudo que é lugar, eu vou lá e coloco o nome Abdu. É como você barbudo, tem realmente cara de pode passar, sei lá, por libanês, que coisa assim, né? Então, os caras acreditam, né? Os caras acreditam, né? Então, assim, então vira e mexe, eu tô de boa em casa, a gente recebe no chat do grupo ou no Facebook particular, né? O Elias com o copinho na mão com o nome Abdu. Então, essa brincadeira o cara coloca nas minhas costas, o negócio que eu falei no jogo de futebol, de videogame, o cara tá levando pra vida, a culpa é minha, tá certo? Esse é o Elias. Mas o Thiagão adora que coloque nas costas dele. Não, vem não, eu que vacilei agora aí de ter usado esse termo errado com sua pessoa. Existem certas coisas que não podem falar pra mim, né, mas enfim. É isso aí. Aqui é a quinta série reina. Ah, não. É a terceira série mesmo. Chegamos nem na quinta. Tá certo. Bom, galerinha, falando aqui da J3 agora, tivemos a nossa 24ª rodada e simplesmente os 4 primeiros colocados, aliás, os 5 primeiros colocados ali, eles têm condição de jogar a J2 ano que vem, porque todos têm licença, né? Que é o caso do Zaspa, que já jogou J2, o Giravans, que já jogou J2, o Fujieda nunca chegou a jogar uma J2, mas tem a licença para jogar, caso termine em primeiro e em segundo, o Urasu Kumamoto, quarto colocado, também tem a licença, né, jogou J2, Kataler Toyama em quinto também tem, Gainari Totori também tem, né, que os dois também já jogaram J2, só o Blaubitz, que se eu não me engano, não tem, né? Até ano passado tinha chance de subir, mas acabou não subindo, né? Mas se subisse, não ia poder exercer essa função. Tá tudo muito equilibrado, falar os resultados primeiro e depois a classificação. O Fujieda ganhou do Gamba B por 2-1, o Zaspa meteu 2-1 no azul claro, o Fangraure ganhou de 1-0 o Tokyo B, o Fukushima ganhou de 2-1 do Grula, Kamatamare e Ruasu ficaram 2-2. Ruasu, que caso tivesse vencido, poderia até assumir a liderança, né? Mas, pra variar, Thiagão continua dizendo que é minha culpa.
O Cataler meteu 5-0 no Gainari Totori. Laubitz 2, Yokohama 0. Saga Mihara 1, Giravans 3. Cereço B 0, Parceiro 1. Então, vou falar da situação aqui pro pessoal, Thiagão. O Zaspa líder tem 47, seguido do Giravans com 46. Estariam aí, nesse momento, na J2, né? Terceiro Fujieda 45, Ross Kumamoto 45 também. Essas equipes que têm aí maior chance de subir. Até porque temos aí o Cataler Toyama, que está em quinto, tem 38. O Gainari Totori com 35 e o Bobbits com 34. Mas lembrando que foram jogadas apenas 24 das 34. Né? Então faltam aí 10 jogos ainda para J3 acabar. Tem muita coisa, tem muito ponto, são 30 pontos ainda para serem definidos na competição, né? Então, até o oitavo colocado, que é o Fukushima, ainda tem chance de subir. O artilheiro da competição, o Morishima, do Fujieda, com 14, seguido do Takazawa, do Zaspa, com 14 também, e o Hara, do Tokyo B, com 11. Tá pegando fogo a J3 também, hein, Thiagão? Pois é, e hoje, sobre a J3, eu vou fazer um negócio diferente. Normalmente você fala as rodadas e tudo mais, eu dou uns pitacos e minhas opiniões sobre, mas deixarei para falar sobre isso nas próximas rodadas da J3. Eu só te pergunto uma coisa, cara, será que já não tá na hora, ou não sei se você acredita nisso, talvez não esteja na hora do Roaço começar a impor a sua superioridade em alguns momentos? Será que talvez essa derrota e essa chance perdida de ter se tornado líder talvez seja agora que a equipe vai virar o gatilho e pegar esses 30 pontos e vencer a maioria e conseguir passar pelo menos entre primeiro e segundo colocado? Que acredito que qualidade para isso o Ross Comonto tem dentro da J3, né? E, então você não concorda comigo ou acha diferente sobre as reais chances do Ross Kumamoto agora engrenar de vez e fazer a sua superioridade em campo? É, o Ross é um dos times que mais tem camisa e mais tem peso aí na competição, né? Mas acontece aquele famoso abobol japonês com a equipe, que quando parece que vai engrenar, que tá estável o negócio, já começa a piorar, né? E como o nível técnico da J3 é maluco, né, Thiagão? Então isso acontece muito rapidamente de uma hora para outra, né? Esse que é o maior problema. Por mais que a equipe do Roaço tenha jogadores melhores qualificados, acontece essas maluquices e não dá para prever, né? Mas, na minha opinião, o Roaço tem obrigação, sim, né? Até por ser uma equipe melhor estruturada, ter estádio bom, né? Deveria, sim, tá, era obrigação, tá pelo menos em segundo, mas enfim, né? Se não passar, então, pra você é vexame, então. É se vexame, não subir. É vexame. Tá certo. Só pra deixar os nossos ouvintes aí bem antenados, né? Rodada 28 da J1 2019. Tem um jogo no dia 4, né? Que é o dia que vai estar saindo esse podcast. Então, provavelmente, quando você estiver ouvindo ele, já teve esse jogo, né? Gamba Osaka e Sapporo, no dia 4 às 7 horas da manhã. Temos jogos no dia 5, né, nos horários das 2 horas da manhã e das 4 horas da manhã. E jogos no dia 6 ou 10, com horários das 3 às 5 e às 7. Então, por exemplo, no dia 5 do 10, você pode estar vendo aí Jubilee Iwata e Marinos, vai ter, né, Nagoya e Oita, vai ter Sagantosu e o líder FC Tokyo, Sendai e Matsumoto Yamaga. Então são os joguinhos aí com os horários mais a menos, mas também no dia 5 a gente vai ter Hiroshima vs Vissel Kobe, Cereço e Kashima. No dia 6 a gente vai ter Urawa e Shimizu e Shonan Velmari vs Frontale. Então são esses os joguinhos da J1 rodada 28. Aproveite, e depois também a rodada 29 acontece apenas no dia 18 do 10, até porque nesse mês de outubro, né, teremos os jogos da seleção todos voltados para as eliminatórias asiáticas de 2019/2020. Bom, antes de encerrar o programa, quero passar uma informação bem legal. Eu devia ter falado no começo do programa, mas acabei me atrapalhando. Já temos boas notícias, galerinha.
a gente já confirmou o nosso encontro anual aí do fim do ano. Então se programem desde já. Ficou pro dia 8 de dezembro dessa vez. Vai ser naquele mesmo esqueminha, né? A gente vai se encontrar numa estação de metrô, esperar a galerinha chegar, depois almoçar e fazer umas zoeiras pela cidade, né? Jogar videogame, falar besteira e por aí vai. É o mesmo esquema dos anos, né? Mas já temos a data definida. Será mais uma vez em São Paulo, né? Por questão de facilidade da galera. No dia 8 de dezembro, galera. Então, por favor, já façam seus esquemas pra gente se encontrar no fim do ano, beleza? Exato, galera. Já se programem. Claro, a gente vai falar muitas vezes sobre isso. A gente vai começar a lembrar sobre isso todos os Renomarus. E, claro, chegando um pouquinho mais próximo da data, a gente faz um... E, claro, a gente definindo um pouco mais, né, qual que é o roteiro, onde vai se encontrar, o que pode fazer e tudo mais, a gente vai trazer isso com mais informações futuramente. Provavelmente logo também a gente vai ter lá na página do Renomaru lá o evento, né? A gente faz essas páginas de evento, né? Pra ir pra galera, pra gente ter um termômetro aí de quem tá interessado. Mas fiquem ligados que nos próximos programas o Elias vai trazer mais informações mais detalhadas sobre o nosso encontro 2019. Beleza, Thiagão, nos vemos semana que vem. Fechou, Elias, muito obrigado, galera. Um forte abraço. Até semana que vem. É isso, galerinha. Valeu e Renomaru! Levando o melhor futebol japonês pra vocês, galerinha. Até semana que vem. Valeu, abraço. Tchau. Sayonara.